meus amores do grupo 3, tudo bem com vocês? Galerinha do Centro Educacional Crescer. Hoje, 27 de julho de 2020, galerinha, isso mesmo. E na nossa aulinha de linguagem, nós revemos sobre a letrinha I, letra I. I de igreja, I de iguana, I de iglu. Isso mesmo, galerinha. E na página do módulo, na página 99 do módulo, peguem aí o módulo. Na página 99, vocês irão fazer sozinhos aqui, ó. Ou o papai vai cobrir com a mamãe, vai cobrir a letrinha aí e vocês vão cobrir os pontilhados. E depois a Pro quer que você faça também, tentar fazer sozinho, combinado? E também não esqueça de fazer o nome, tá bom, galerinha? E para casa, será a página 48. Escreva as várias letrinhas para formar ondinhas. Vamos cantar a musiquinha? A canoa virou, quem deixou ela virar foi por causa de você que não soube remar. Se eu fosse um peixinho e soubesse nadar, eu tirava a maninha do fundo do mar. Aí é para casa aqui, ó, vai escrever várias letrinhas e aqui, ó, ao lado, para formar ondinhas. Isso mesmo, e pintar, ó, a canoa. Combinado, galerinha? Também não esqueça de fazer o nome e postar lá no mural de atividades, tá certo? E na nossa aulinha de natureza e sociedade, nós revemos sobre os meios de comunicação. Tudo aquilo que nós podemos comunicar e também podemos ver, não é mesmo? Então, ó, o telefone, o celular, a televisão, o rádio, a revista, a carta, enfim, muitas coisas, né, que nós podemos falar, né, saber das notícias, tudo isso são os meios de comunicação. E para a classe, nós vamos pegar o livro aí, na página 36, para a classe. Olha aí, galerinha, página 36. Olha só o que diz. Os meios de comunicação servem para que as pessoas possam se comunicar uma com as outras, estando perto ou longe. Ligue os meios de comunicação às figuras que mostram por que estão sendo usados. Olha só. Você vai ligar o jornal ao menino que está lendo o jornal. Vai ligar o rádio ao menino que está escutando o rádio, dançando. Vai ligar a cartinha à menina que está lendo a carta. E vai ligar o telefone à menina que está falando no telefone. Combinado? É a tarefinha para a classe. Para a classe também será a página 41. Pinte os meios de comunicação que têm som e circule aqueles que são escritos. Olha só, o jornal, ele é um meio de comunicação escrito, não é mesmo? Que nós vamos somente ler. Então, você vai, ó, circular. O telefone, ele emite som, né? Porque nós ouvimos as vozes das pessoas, então vai pintar. A revista, ela também é um meio de comunicação escrita, porque nós vamos ler, não é mesmo? Então, você vai circular. O computador também, ele emite som e também nós podemos ler. Então, você vai pintar e vai circular. E o rádio nós podemos ouvir, não é mesmo? Ouvir as notícias, ouvir música. Então, você vai pintar. E a televisão, ela emite som e também nós podemos ler. Então, você vai também pintar e vai circular. Combinado, galerinha? Combinado, meus amores? Caprichem. E para casa, será a página 37. Página 37 para casa. Olha o que diz. As pessoas precisam se comunicar em várias situações. Desenhe ou recorte com a ajuda de um adulto gravuras de meios de comunicação que existem na sua casa e colhe-os abaixo. Então, você vai, ó, cortar, né, gravuras
de comunicação que existe na sua casa. Se na sua casa existe telefone, televisão, computador, você vai cortar, ó, e colar aqui, tá certo? Combinado? Na página 39, também tem mais uma atividade para casa. O jornal é um meio de comunicação que traz notícias escritas. Com a ajuda de um adulto, recorte e colhe uma notícia de algum jornal da sua cidade. Olha só o que você vai fazer aqui, galerinha. Vai ver com o papai e a mamãe uma notícia e vai recortar e colar aqui. E nós vamos fazer uma revisão amanhã, terça-feira. Isso mesmo, a revisão não, uma correção. Porque a Pro quer ver qual a notícia que você recortou. E você vai dividir com seus colegas, combinado? Então é isso, amores, é isso. Então vamos lá, não esqueçam de postar as atividades lá no mural de atividades. Está com novidade, a Pro fez tudo separadinho, linguagem, natureza e sociedade em outro tópico. Tudo isso a Pro vai mostrar também na sala de aula, tá bom? Fiquem com Deus, até amanhã, meus amores, e tchau, tchau!